Pesada, isso também eu estou falando, é do tema do vlogger Farroupilha, Rio Grande do Sul, Brasil. Salve, salve, gurizada. Faz tempo que a gente não filma. Correria, chuva. E pra ele dar uma memória, também de chuva ajuda, né? Aquele salve especial. Chegando, nosso canal aos poucos vai crescendo, sem pressa, bem na tranquilidade, como tem que ser. Sem correria, sem confusão, sem nada. Que é o que importa. Mandar também aquele abraço pro Alex Bomba Barbosa, do canal Alex Barbosa. Para o Fábio do Escape no Cerrado Motovlog. São os dois adminos do, junto comigo, a gente leva o grupo da WhatsApp Amigos e Motovloggers. E obviamente, um abraço ao nosso amigo Marcha Lenta, Sandro da Cava 7, que não se aguenta mais sem moto, aquele homem. Acho que agora está perto. Tarde, vai, liga esse pisca aí. Você aguenta mais, viu? Ficar sem moto. Em breve vai estar de motoca. E também aquele abração para todo o pessoal do nosso grupo de WhatsApp, os amigos e motovloggers. Fim de tarde, fim de fevereiro, começando o mês de março, e sendo março, é o mês do meu aniversário, logo no começo, em que a gente vai somar 1000 quilômetros, vamos chegar nos 52 mil quilômetros rodados. Para vocês que são novinhos, eu digo, passa muito ligeiro, pessoal. Eu não sinto essa passagem de tempo. Realmente, eu não sinto. Passa muito ligeiro. Então, curtam bem, aproveitem bem cada minuto, cada momento de suas vidas. Aproveitem bem essa família. Aproveitem bem aqueles minutos de alegria que vocês têm. Aqueles momentos únicos de felicidade, que é isso que importa na nossa vida. A gente não sabe até quando vai viver, mas sabe que tem que viver, porque não sabe até quando vai viver. Então, realmente aproveitem, façam, tentem dentro do possível fazer o que vocês amam, o que vocês gostam, sempre próximo da paz de Jesus Cristo, Nosso Senhor. Tem que curtir, tem que aproveitar, curtir a vida é curta, então curta a vida. É um palavreado do tio, tá bom, mas é isso aí mesmo, pessoal. Um tirinho curtinho aqui só pra falar pra vocês, pra passar, pra deixar um abraço. Lembre de deixar aquele seu like, Monster Power Turbo.
Special Plus Gold Advantage, certo, gurizada? Muito bueno. Desta forma, eu me despeço de vocês, deixando aquele forte abraço e um grande agradecimento para os novos assinantes do nosso canal. E claro, um abraço para os tradicionais que vem nos ajudando a crescer sempre. Valeu, fui!